Hoje a gente vai dar uma olhada nas skins de CSGO do maior colecionador de Portugal. Apesar de ser português, ele tá com a bandeirinha da China no perfil da Steam dele, porque ele também tem descendência aí chinesa. Ele é um colecionador que tá por dentro dos investimentos de skins e conversa com muitos investidores da China. E nesse inventário aqui tem uma skin que tava no meu inventário esses dias, que é essa Alp Dragon Lore. E eu já vou começar logo com ela, que é a Alp Dragon Lore com um Titan. Uma skin muito linda, eu pude ficar com ela aí durante uma semana no meu inventário pra testar, achei muito top. Durante essa semana eu deixei essa minha Dragon Lore com Eye by Power no inventário desse colecionador, que é o Yongwei, e hoje eu vou falar um pouquinho então do inventário dele pra vocês, porque em breve eu quero falar a respeito do inventário top 1 do Brasil. Então antes vamos com o inventário top 1 de Portugal. Key Drop, o site para você abrir caixas e ganhar skins de CSGO. Acesse agora com o link da descrição e receba 5% de bônus no seu depósito com o meu código. Não sei ao certo quanto tá valendo esse inventário aqui, tem 4 páginas. Começamos aqui com essa Glock Emerald. Ainda não peguei uma pro meu inventário, tô pensando em pegar. Logo depois ele tá com a M4 Cyrex. É o novo meta, né, mano? É M4 1S. E essa daqui tem 2 Eye by Powers. Esse colecionador tem várias skins com Eye by Powers e Kato 14. Mais uma casinha aqui, ó. Headline com 3 LGB e um Crown. Luvas eu vou mostrar no final. Tem uma aqui, uma Gangner Factor New com esse Dignitas no scope, que é de Colono 2014, tem os mesmos efeitos de Katowice. Logo depois da Gangnir tem uma antiga skin minha aqui no inventário dele. Quem lembra aí da minha SSG com o Eye by Power? Ele aplicou um simple aqui, mas essa skin era minha. Ele comprou de mim e saudades aí da minha Eye by Power SSG. Começando aqui com as faquinhas. Ele tem uma Safira Flip Knife 0.001. A Dragon Lore que eu falei pra vocês, em torno de $25 mil. Ele pegou aqui uma AK Arabesca Dourada. Tem aqui também uma M9 Lore. Essa faca aqui é sensacional, mano. Muita gente ama essa faca. Olha, mano, 5.7 Blue Gem. Eu acho que é uma das melhores. Tem muito azul. Outra DeLorean no inventário dele, que essa aqui ele já tentou me vender, né? Ele é meu amigo, a gente conversa. Essa aqui tem o Float 0.0007 e um Navic Kato 15 no scope. Muito bonita. Mais uma faquinha aqui. Bio Marble Fade 0.009. Outra skin no inventário dele, que era minha, mano. M4 com 3 Titans. Agora que o meta virou, né, e a 1S tá forte, me arrependi um pouco de ter vendido esse M4 1S pra ele. Mas eu vendi com o pensamento de comprar skins high tier. Essa aqui, apesar de ter 3 Titans aplicados nela, não é uma skin considerada high tier, porque é um M4S Guard. Butterflyzinha Ruby 0.007. Uma AK-661. Não, não é 661. Podia ser a 661, mas essa daqui é a 162. Tem aqui o Paint Blue. 3 Titans e um Crown, mano. Muito legal essa AK. E tem também aquela famosa HAL, né? HALzinha Factor New Stat Track com Eye by Power não rolo. Se eu não me engano, tava no Brasil antes essa skin, e agora foi pra Portugal. Ó, passando assim, um preço geral nessa primeira página, uns 140, 60, pelo menos R$500.000 nessa primeira página. Passando pra segunda, no fim eu vou mostrar todas as luvas e os kitzinhos, tá? Tem uma Glock Fade, que eu já pensei em comprá-la, porém eu não comprei, por não ser aí 4 Kato 2014, mas é muito bonita, tem o Titan na melhor posição, igual a minha Glock Fade. Do outro lado aí, os pizinhos, dessa vez com Eye by Power, né? Do outro lado era Titan, que é Eye by Power. E tá aqui, mano, a maior skin do inventário dele, a mais cara, a AK Headline. Essa Headline dele, com 4 Eye by Power holográficos, ela tá minimal air size track com float muito bom, mano, 0.11. O cap da Headline é 0.10, ou seja, o limite máximo é 0.10, então tá muito próximo do limite. É uma das melhores skins de Headline com 4 Eye by Powers aí que existem. Em torno de $50 mil essa skin hoje. Aqui nessa página tem ainda uma M9 Emerald, poucas manchas, muito bonita. Uma Ursus Crimson Web Stat Track. Tem uma Alp Lightning Strike com Crown aqui, não sei se ela é rara. Muitos containers onde ele guarda adesivos, porque ele também investe em adesivos. E aqui a faca que fez eu comprar a minha Butterfly Safira. Quando eu vi essa Butterfly Safira dele, eu gostei muito, porque é uma faca com poucas manchas, que tem um overpay em relação às outras Butterfly Safiras. Então daí eu também comprei uma com poucas manchas, porque eu comecei a entender dessas skins mais raras que a galera da China entende bem. Aí tem nave dele, duas Desert Eagle. Uma tem aqui
Skill Hellraisers, melhor posição. A outra, Tal Crown. Karambit Blue Gen, guardada aqui pro final. Esse aqui é o pattern 463. Tá entre os 10 melhores patterns de Karambit Blue Gen. É uma faca sensacional. Eu vou mostrar pra vocês em game ela agora. E o float muito bom, de 0.24. Última skin aqui, M9 Safira, 0.006. Muito top, pouca mancha, insana. Pelo menos R$1 milhão nesse inventário. Não vale menos do que isso. Agora pras luvas. Essa daqui que é uma Spearmint, muito top. Luva bem clean. Cobalt Skulls, uma luva aí que combina muito com facas safira, skins azuis. Luva Ômega, combina bastante com skins amarelas, como por exemplo a M9 Lore. Pandora, melhor luvinha aí para facas safiras. Não tem comparação, é a mais top. E tem também essa Blood Pressure, que combina bastante aí com skins vermelhas em geral. E tá aqui em mãos a Karambit Blue Gen dele. Cara, o float dessa Karambit parece até que ela é Factory New, mas ela não é. Ela tá muito bonita. Ela tem só duas manchinhas ali amarelas e o resto é completamente Blue Gen. É uma faca muito top, mano. Então isso foi o inventário top 1 de Portugal. Deixa o like se você gostou. Me ajuda muito aí no algoritmo do vídeo. Se inscreve no canal, ativa o sininho e volta aqui no canal que tem vídeo todos os dias. Abraço, falou!